Feche os olhos e imagine-se balançando sobre um fiorde espelhado, o vento com sabor de sal e pinho. Agora, avance no tempo. Suas botas esmagam pedras romanas antigas, música de ópera flutuando por um labirinto de vielas italianas. Sentiu esse salto? Esse é o ciclo emocional que vamos percorrer juntos hoje. Estou levando você em uma corrida de 50 paradas pela Europa, das selvagens ilhas Lofoten da Noruega, às bastiões ensolarados de Malta, cada lugar escolhido para mudar sua perspectiva e despertar um novo encanto. Por que assistir? Porque cada destino esconde uma surpresa. O castelo que o Walt Disney copiou, a costa onde a Europa encontra a Atlântida, a cidade onde dragões ainda rugem ao meio-dia. Fique até o final e você saberá exatamente onde reservar e quais mitos perseguir em sua própria grande viagem. Bem-vindo à Europa. Curta este vídeo, inscreva-se e vamos acender sua paixão por viagens com uma mudança de cenário de tirar o fôlego de cada vez. Antes de partirmos, aqui está um rápido desafio de curiosidades de viagem. Deixe seu palpite nos comentários. Qual cidade europeia abriga o relógio astronômico mais antigo ainda em funcionamento? Revelaremos a resposta no final do vídeo, então fique por aqui. Certo, vamos mergulhar em nossos 50 destinos. Ilhas Lofoten, Noruega. As Ilhas Lofoten parecem a galeria secreta da natureza pendurada bem acima do Círculo Polar Ártico. Picos de granito pontiagudos emergem diretamente de fiordes cristalinos, emoldurando cabanas de pesca pintadas de um alegre vermelho. No verão, o sol da meia-noite se recusa a se pôr, presenteando os viajantes com 24 horas mágicas para fazer caiaque, caminhar ou simplesmente respirar o ar do norte. O inverno inverte a paleta, trocando a luz dourada por fitas verdes de aurora que dançam sobre telhados nevados.
Fotógrafos perseguem reflexos tão nítidos que borram a linha entre montanha e mar. Amantes da gastronomia juntam-se às equipes locais para pescar bacalhau. Depois provam no seco como peixe seco, um alimento básico dos vikings ainda presente hoje. Pegue o ferry costeiro entre as ilhas e veja águias marinhas deslizando ao lado do convés. Cada curva parece intocada, mas acolhedora, provando que lugares selvagens ainda podem parecer um lar. Praga, República Tcheca. Praga é uma cidade onde silhuetas de contos de fadas encontram o ritmo da vida moderna. Atravesse a Ponte Carlos ao amanhecer, quando a névoa se enrola em torno das estátuas barrocas e o Vltava sussurra abaixo. Os paralelepípedos ecoam enquanto você vaga pela praça da Cidade Velha e o relógio astronômico ganha vida com encenações medievais. Acima de tudo, o Castelo de Praga observa como um monarca paciente, seus pátios escondendo torres góticas, jardins secretos e o perfume de castanhas assadas. Após o anoitecer, pubs à luz de velas servem cerveja tcheca aveludada, fabricada a partir de receitas mais antigas que a própria América. Entre em uma adega de jazz esculpida sob as ruas e sinta os saxofones ressoarem nas paredes de tijolos centenários. Quer você persiga a sombra de Kafka ou cafés Art Nouveau, Praga oferece-lhe história sem lição de casa, romance sem clichê e aventura pelo preço de um bilhete de bonde. Tirana, Albânia. Tirana é uma das capitais mais jovens da Europa e você sente essa energia no momento em que aterrissa. Bunkers da era soviética se transformaram em telas de arte de rua salpicadas com cores pop, enquanto elegantes cafés vibram com expressos mais fortes do que uma dança folclórica albanesa. Comece na Praça Skanderbeg, uma vasta praça onde mesquitas otomanas, fachadas italianas e torres de vidro modernas ficam lado a lado como velhos amigos. Entre no novo bazar para provar mel ainda quente da colmeia, queijo de montanha pungente e romãs que mancham seus dedos de carmesim. Um curto passeio de teleférico leva você ao Monte Daite, onde trilhas com aroma de pinho revelam o Adriático cintilando no horizonte. À noite, o outrora proibido Burloco explode com bandas ao vivo, cerveja artesanal e risadas que se espalham pelas calçadas. Tirana não está apenas mudando. Convida você a mudar com ela. Mont-Saint-Michel, França. Mont-Saint-Michel ergue-se das planícies de maré da Normandia como um sonho do qual você não tem certeza se é real. Em um momento, flutua acima da areia ondulada. Algumas horas depois, as ondas o cercam como um fosso esmeralda, isolando os dorminhocos tardios no tempo medieval. Siga a calçada em zigue-zague a pé enquanto as gaivotas gritam acima e o vento salgado agita seu casaco. Dentro das muralhas, ruas não mais largas que o ombro de um cavaleiro espiralizam em direção à abadia, escondendo creperias, lojas de velas e terraços de observação. Suba 350 degraus desgastados até o claustro gótico e ouça apenas o som distante das ondas e dos sinos.
Fique para o pôr do sol. Quando o granito fica rosa, os monges cantam vésperas e a maré volta para apagar cada pegada que você deixou para trás. Poucos lugares lembram tão claramente que é a natureza, e não os relógios que ainda ditam o horário. Parque Nacional dos Lagos de Plitvice, Croácia. Os lagos de Plitvice, na Croácia, parecem uma exibição da mãe natureza. 16 bacias turquesas se derramam umas nas outras, conectadas por 90 cachoeiras que sibilam e brilham como lustres vivos. Passarelas de madeira roçam a superfície, às vezes tão perto que o spray beija a lente da sua câmera. Olhe para a água e você verá galhos caídos revestidos de travertino, transformando o chão da floresta em uma escultura subaquática. Orquídeas de primavera margeiam os caminhos. O verão traz um fluxo estrondoso. O outono incendeia os bordos. O inverno congela as cascatas em cortinas de cristal. Mantenha os olhos abertos para os tímidos ursos marrons e os guarda-rios azul elétrico que se movem rapidamente pela névoa. Barcos elétricos deslizam pelo maior lago, levando você mais fundo no coração verde do parque. Saia cedo, fique até tarde, e você ouvirá nada além do canto dos pássaros e o eterno som da água. Barcelona, Espanha. Barcelona recusa-se a ficar parada. Num minuto você está seguindo as muralhas romanas. No próximo está olhando para as torres imponentes da Sagrada Família, ainda crescendo como uma floresta de pedra. Percorra os becos sombrios do bairro gótico até que eles se abram na ensolarada La Rambla, onde artistas de rua giram fogo e barracas de frutas brilham em arco-íris comestíveis. Vá até o Parque Güell e observe o lagarto de mosaico de Gaudí guardar uma vista que se estende das montanhas ao Mediterrâneo. Quando a fome chama, o mercado da boqueria responde com pimentos padrão a chiar e presunto fatiado fino como papel. No final da tarde, significa vermute em um bar azulejado, locais debatendo futebol com paixão operática. Anoitecer, a praia brilha com lanternas, guitarra flamenca mistura-se com batidas techno, e a cada 15 passos, uma nova aventura aparece. Apenas continue andando. Costa Amalfitana, Itália. A Costa Amalfitana é a carta de amor mais dramática da Itália, escrita em penhascos, cítricos e mar azul celeste. A estrada SS-163 se agarra à rocha como espaguete derramado, serpenteando por vilarejos pintados de rosa sorvete, limão e terracota. Em Positano, escadarias substituem ruas, guiando você por varandas de buganvílias até uma praia repleta de guarda-sóis coloridos. Amalfi recebe com uma catedral listrada e o aroma de doces sfogliatelli. Navegue até Ravello, empoleirada tão alto que a costa parece um mapa, e ouça concertos clássicos em jardins nobres. Em toda parte, limões do tamanho de bolas de softball prometem doses de limoncelo mais fortes que o sol. As noites terminam com massa de frutos do mar enquanto barcos de pesca piscam pela baía.
Na Amalfi, o tempo se dissolve em ondas, vinho e uma vista infinita. Londres, Reino Unido. Londres é uma antologia viva onde cada parada do metrô revela outro capítulo. Saia da estação Westminster e o Big Ben ressoa acima, lembrando a todos exatamente que horas são na história. Atravesse o Tamisa na Tower Bridge e arranha-céus apelidados de ralador de queijo e pepino piscam no horizonte. O Museu Britânico guarda civilizações sob um único teto. Múmias, armaduras de samurai, a pedra de Roseta esperando como fósseis de celebridades. Quando seus pés se cansarem, suba em um ônibus vermelho de 2 andares até o mercado de Camden, inale incenso e halloumi grelhado, depois vá até a serpentina cheia de cisnes do Hyde Park. Ao anoitecer, as janelas dos pubs brilham âmbar. Dentro, estranhos debatem sobre o clima e a realeza enquanto tomam cerveja artesanal. Termine com um giro na London Eye, enquanto as luzes da cidade se espalham pelo rio como joias derramadas, e prometa voltar antes que o eco do Big Ben desapareça. Munique, Alemanha. Munique mistura a tradição bávara com uma alma moderna e divertida. Comece na Marienplatz, onde os cavaleiros mecânicos do Glockenspiel duelam diariamente, com a multidão torcendo como se fosse um ESPN medieval. Siga o aroma dos pretzels até o Viktualienmarkt, onde os agricultores vendem raiz forte mais picante que foguetes e queijo envelhecido em cavernas alpinas. Logo adiante, o Palácio Residence deslumbra com salas douradas o suficiente para cegar uma câmera de smartphone. No entanto, os surfistas roubam a cena na onda do Ice Bar, surfando em um rio que corta o Jardim Inglês, um dos maiores parques da Europa. À medida que o sol se põe, as mesas comunitárias no Hofbrauhaus transbordam com canecas de 1 litro, música ompa e amizades formadas no tempo que leva para dizer Prost. Passeios de bicicleta no fim de semana chegam ao Palácio de Nymphenburg e ao futurista mundo BMW em minutos. Munique prova que você pode beber história, surfar no centro e ainda pegar seu trem para casa. Castelo de Neuschwanstein, Alemanha. O castelo de Neuschwanstein parece menos com arquitetura e mais com um devaneio que alguém esqueceu de apagar. Empoleirado acima das florestas da Baviera, suas torres brancas perfuram a névoa da mesma forma que um livro de histórias abre a imaginação. O rei Ludwig II construiu-o para escapar da realidade, e os visitantes hoje compartilham esse privilégio. Caminhe pela trilha de 30 minutos a partir de Hohenschwangau. No meio do caminho, torres emolduradas por prados alpinos superam qualquer cartão postal. Dentro, murais recontam as óperas de Wagner. Dragões, cisnes, cavaleiros destemidos girando sob lustres em forma de coroa. Não perca a gruta artificial com sua cachoeira falsa. Prova de que Ludwig abraçou a fantasia décadas antes da Disney. Pise na Marienbrücke, uma ponte suspensa que atravessa um desfiladeiro rugindo, e você entenderá por que o castelo inspirou Belas Adormecidas. Chegue cedo,
Demore-se até tarde e deixe a realidade esperar além da última curva da floresta. Está gostando da jornada até agora? Aperte o botão de curtir para manter a aventura rolando, inscreva-se para se juntar à nossa equipe de viagem global e compartilhe este vídeo com um amigo que está sempre fazendo as malas para a próxima viagem. Meteora, Grécia. Meteora é o milagre da Grécia que desafia a gravidade, onde mosteiros equilibram-se em pilares de arenito como xícaras deixadas em dedos gigantes. A estrada de Calambaca sobe até que o asfalto se torna céu e torres de pedra coroadas com telhados vermelhos aparecem acima das nuvens. Montes uma vez içaram suprimentos com redes de corda. Hoje, visitantes sobem centenas de degraus esculpidos, cada um recompensando com um horizonte mais amplo de vales de pinheiros e montanhas azuis. Dentro, velas tremeluzentes iluminam afrescos centenários vivos com santos e folhas de ouro em espiral. Ao sair, o silêncio ruge. Apenas o vento e sinos de igreja distantes permanecem. A hora dourada pinta cada face de rocha de caramelo. Escaladores se prendem em rotas que já pertenceram a eremitas e Meteora torna-se uma silhueta flutuante sob constelações que guiaram antigos navegantes. Poucos destinos parecem tão terrenos e ao mesmo tempo de outro mundo. Capadócia, Turquia. A Capadócia parece que a Terra terceirizou seu design para outro planeta. Cones, chaminés e penhascos em forma de colmeia se espalham pelo coração da Anatólia na Turquia. Seu tufo macio esculpido em casas, igrejas e até cidades subterrâneas. Acorde antes do amanhecer e embarque em um balão de ar quente. Enquanto os queimadores rugem, você sobe com 50 outros balões, transformando o vale em um caleidoscópio vivo. De cima, pomares, vinhedos e cânions ondulantes se assemelham a um tapete tecido que se estende até o horizonte. De volta ao solo, explore as capelas em cavernas de Goreme, onde afrescos bizantinos brilham sob séculos de fuligem. Saboreie kebab de panela de barro, depois rasteje pelos túneis de Kaymakli, onde os primeiros cristãos se escondiam de invasores. O pôr do sol no topo do castelo de Utizar projeta sombras como gigantes sobre flores silvestres. Quando as estrelas se acendem, hospede-se em um hotel caverna e sonhe dentro de rochas que lembram vulcões. Costa ocidental de Portugal, Portugal. A costa oeste de Portugal é onde a terra finalmente exala no Atlântico, e cada vila parece a última página da Europa. Comece no Porto, saboreando vinho do Porto sob a ponte Luís I, antes de dirigir para o sul em estradas perfumadas de eucalipto. Em Aveiro, barcos moliceiros pastéis deslizam por canais ladeados por fachadas Art Nouveau, uma pequena Veneza temperada com sal marinho. Desvie para o interior até Sintra, onde palácios coloridos como doces se equilibram entre pinheiros enevoados como peças de xadrez abandonadas por gigantes. De volta ao oceano, fique no Cabo da Roca, o penhasco mais ocidental da Europa, enquanto as ondas batem no granito abaixo.
Surfistas veneram as ondas cristalinas de Ericeira. Caminhantes percorrem as trilhas da Arrábida, onde o calcário encontra enseadas turquesa. Cada pôr do sol transforma as casas caiadas em ouro, e pescadores consertam redes à luz dos postes. A costa ensina uma receita simples: ar salgado, refeições lentas, horizontes infinitos. Estrasburgo, França. Estrasburgo parece como se o melhor da França e da Alemanha tivesse decidido compartilhar uma cidade. Casas de enxaimel inclinam-se sobre canais repletos de flores em Petite France, suas reflexões ondulando como pinturas impressionistas. Atravesse uma ponte e sinta o cheiro do Kagelhopf rico em manteiga. Atravesse outra e ouça as músicas do Oktoberfest flutuando de um stub de vento. A estrela é a catedral, arenito rosa elevando-se mais alto que um campo de futebol, sua torre fina como renda visível a quilômetros através da planície do Reno. Entre ao meio-dia para ver o relógio astronômico tocar, apóstolos de madeira marchando com precisão suíça. Alugue uma bicicleta e dê uma volta ao redor do Parlamento Europeu, um lembrete de que tratados e não fossos guardam esta fronteira agora. Em dezembro, Estrasburgo abriga o mercado de Natal mais antigo da França, onde vinho temperado exala vapor no ar gelado. Venha em qualquer estação e saia convencido de que a hibridização pode ser deliciosa. Cracóvia, Polônia. Cracóvia é a cidade de conto de fadas da Polônia, onde lendas de dragões compartilham números de rua com bares de expresso modernos. Fique na Rynek Główny e ouça uma trombeta soar da Basílica de Santa Maria a cada hora, parando no meio da melodia para homenagear um sentinela medieval. Mergulhe no subsolo em minas de sal esculpidas como catedrais, lustres cintilando sobre lagos salinos. Acima do solo, as ruas de paralelepípedos de Kazimierz revelam sinagogas renascidas como estúdios de arte e restaurantes de pierogi. Atravesse o rio até o Museu da Fábrica de Schindler, onde histórias de guerra ganham rostos humanos. À noite, estudantes lotam clubes de jazz em porões, brindando com copos de cerveja artesanal sob arcos de tijolos mais antigos que Shakespeare. Peça zapiekanka, pizza polonesa à meia-noite e sinta a praça pulsar como um coração amigável. Em Cracóvia, a história não está presa em museus. Ela passeia ao seu lado sorrindo. Ito ba sa crew mga para Beth kung iso di sorry sa hamadito. Roma não é uma cidade. São 3.000 anos de humanidade empilhados em um labirinto irresistível. Saia de um túnel do metrô para a sombra do Coliseu e ouça gladiadores imaginários rugirem. Percorra a Via dei Fori Imperiali, onde colunas de mármore ainda debatem política sob o céu aberto. Jogue uma moeda na fonte de Trevi, veja-a brilhar na água turquesa e junte-se a décadas de realizadores de desejos. Atravesse o Tibre até Trastevere para um carbonara no almoço que tem o sabor de um abraço de avó. Quando o calor da tarde chegar, entre no Panteão.
Seu óculo derrama luz solar como um holofote divino pelo chão. O pôr do sol do Gianicolo costura o horizonte com cúpulas e pinheiros. A noite traz aperitivo no Campo de Fiore. Músicos dedilham e a cidade eterna faz jus ao seu nome a cada hora dourada. O Dubrovnik, Croácia. Dubrovnik parece como se um fabricante de brinquedos tivesse mergulhado uma cidade em terracota e a colocado ao lado de água safira. Caminhe pelas muralhas medievais ao amanhecer. Cada passo revela o Adriático abaixo e andorinhas voando acima. Nas ruas de calcário polido de Stradum, o brilho é tão intenso que já serviram como espelhos. Dentro do Palácio do Reitor, ecos de uma república marítima permanecem entre arcos góticos. Pegue uma balsa para a ilha de Lokrum para ver pavões, jardins botânicos e mergulhos em enseadas esmeralda. Os fãs de Game of Thrones podem reconhecer King's Landing, mas o verdadeiro drama chega ao pôr do sol, quando as pedras da cidade se tornam laranja derretido. Peça risoto negro com tinta de choco e prove receitas de marinheiros de séculos. Dubrovnik prova que as muralhas podem proteger magia, não apenas pessoas. Zermatt, Suíça. Zermatt é o cartão postal da Suíça tornado realidade. Chalés de madeira, sinos de vaca tilintando e o Matterhorn cortando o céu como uma barbatana de tubarão de pedra. Chegue de trem, a vila é livre de carros, e respire o ar da montanha tão fresco que parece refrigerado. No inverno, as pistas de esqui descem da geleira até a cidade, e você pode atravessar para a Itália para comer pizza antes de voltar. No verão, os esquis são trocados por trilhas através de prados adornados com flores alpinas e ibex pastando tranquilamente. Pegue o trem de cremalheira Gorner Grat para um panorama de 29 picos acima de 4.000 metros, cada um refletido em um mar de ondulações espelhado. De volta à cidade, sinta o cheiro do raclette derretendo e veja os chocolatiers derramarem moldes minúsculos do Matterhorn. Quando as estrelas se espalham sobre os campos de neve, o pico brilha branco fantasmagórico sob a luz da lua. Zermatt lembra aos viajantes que as montanhas são catedrais e a natureza ainda escreve as maiores silhuetas. Interlaken, Suíça. Interlaken fica entre dois lagos alpinos tão azuis que parecem tingidos, mas a emoção aqui é pura adrenalina. Parapentes flutuam de cumes verdes e espiralam como confetes em direção a ruas ladeadas de flores. Um trem de 10 minutos chega ao vale de Lauterbrunnen, onde 72 cachoeiras, penhascos íngremes e sinos de vaca ecoam como sinos distantes. Pegue o trem Jungfraujoch através do ventre do Eiger até a estação mais alta da Europa. Saia e parece que a Antártica foi emprestada para a tarde. De volta abaixo, faça stand-up paddle no Lago Brienz, sua água da cor de xarope de menta glacial. A noite traz roasty e fondue em terraços de madeira, enquanto a última luz pinta os picos de lavanda. E se o inverno chamar, trilhas cobertas de neve e cachoeiras congeladas respondem com majestade silenciosa.
Interlaken oferece um cardápio de emoções e um assento na primeira fila para a serenidade suíça. Caminho Atlântico Selvagem, Irlanda. A Wild Atlantic Way da Irlanda não é apenas uma estrada, é uma inspiração de 2.500 quilômetros onde terra, vento e mar negociam diariamente. Dirija para o oeste até que as cercas de pedra deem lugar a penhascos salpicados de surf, depois estacione e deixe o rugido do Atlântico reescrever seu batimento cardíaco. Nas falésias de Moher, as ondas martelam a rocha 200 metros abaixo, enviando spray branco para o céu. Mais ao sul, o porto de Dingle abriga golfinhos que parecem apreciar a paisagem tanto quanto os visitantes. Em Connemara, os pântanos brilham em cobre sob súbitos raios de sol, enquanto pôneis pastam ao lado de lagos espelhados. As noites terminam com uma lareira no pub, violinos acelerados, locais provando que a conversa é moeda. Acorde na manhã seguinte com o ar salgado e mais uma curva na fita sem fim. A Wild Atlantic Way não mostra a Irlanda, ela apresenta você, a sua alma. Edimburgo é uma cidade construída sobre histórias, cada camada se erguendo como capítulos em pedra vulcânica. O castelo coroa Castle Rock, silencioso como um canhão, mas vigilante sobre a artéria de paralelepípedos da Royal Mile. Desça por vielas estreitas onde sussurros de mercadores medievais ainda se agarram às paredes úmidas. Suba o Arthur Seat ao amanhecer, urze roçando suas botas e observe a luz do sol iluminar telhados de terracota e torres góticas. Em agosto, o Festival Fringe explode. Comediantes se apresentam em cemitérios, Shakespeare encontra acrobacias e a cidade pulsa até depois da meia-noite. No inverno, os mercados de Natal brilham abaixo do Monumento Scott e o uísque quente aquece mãos enluvadas. Prove o haggis defumado, acompanhe com um single malt e deixe as gaitas de foles flutuarem pelos jardins da Princess Street. Edimburgo prova que lendas não precisam ficar na página, elas podem caminhar ao seu lado. Lisboa, Portugal. Lisboa equilibra o charme do velho mundo em 7 colinas banhadas pelo sol com vista para o Tejo. Elétricos amarelos rangem sobre os paralelepípedos, azulejos brilham como confetes e telhados resplandecem em uma hora dourada permanente. Comece em Alfama. A roupa balança, fadistas lamentam amores perdidos, vielas mouriscas se torcem em uma confusão vertiginosa. Pegue o elevador de Santa Justa para a grade de cafés da Baixa, servindo pastéis de nata tão bons que deveriam ser protegidos por senha. Atravesse para Belém para ver o trabalho em pedra rendada do Mosteiro dos Jerônimos e a torre que outrora acenava para exploradores rumo a fragmentos desconhecidos. O pôr-do-sol pinta a ponte 25 de abril de rosa-salmão enquanto surfistas deslizam nas ondas do rio abaixo. A noite cai, o bairro alto desperta, bares se espalham pelas ruas, jazz se mistura com techno e todos dançam entre goles de ginginha.
Lisboa ensina os viajantes a saborear a vida um paralelepípedo de cada vez. Geirangerfjord, Noruega. Geirangerfjord é a catedral natural da Noruega, com paredes de granito verde que se elevam a 1.300 metros enquanto as cascatas caem como cortinas de prata das vigas. Cruze sob as 7 irmãs e sinta o spray beijar seu rosto. Depois, olhe para a cachoeira do pretendente cortejando eternamente do penhasco oposto. Pequenas fazendas agarram-se a saliências bem acima, agora abandonadas, mas sussurrando contos de destemidos pastores de cabras. Caminhe até o mirante Ernestwingen, curvas fechadas recompensando cada volta com uma visão ainda mais ampla de água azul e picos irregulares. No verão, o sol da meia-noite pinta o fiord de ouro líquido. No outono, florestas de bétulas flamejantes se refletem em sua superfície vítrea. As noites se instalam com um silêncio quebrado apenas por sinos de vacas distantes e ondas suaves. O Geirangerfjord não pede admiração, ele a conquista com cada eco. Nærøyfjord, Noruega. Nærøyfjord se estreita tanto que as montanhas se inclinam para dentro, conspirando sobre águas claras o suficiente para duplicar o céu. Listado pela Unesco, este trecho de 17 quilômetros do oeste da Noruega parece pré-histórico. Penhascos íngremes cobertos de musgo mergulham diretamente em profundezas azul esverdeadas, onde botos deslizam como fantasmas. Ande de caiaque ao lado de cachoeiras que caem de vales suspensos ou embarque em uma balsa elétrica tão silenciosa que você pode ouvir cabras balindo em varandas gramadas bem acima. Em Gudvangen, recriadores vikings batem escudos e preparam hidromel, adicionando mito à majestade. O inverno cobre os pinheiros com neve e transforma o fiord em um corredor silencioso de vidro. Seja qual for a estação, ecos ressoam nas paredes de pedra e depois desaparecem rio abaixo, lembrando aos visitantes que a natureza aqui possui o microfone e generosamente compartilha o palco. Paris, França. Paris é mais do que a cidade da luz. É a cidade que transforma viajantes em contadores de histórias. Suba a renda de ferro da Torre Eiffel e veja os bulevares irradiar como raios em uma roda dourada. Siga os aromas amanteigados até uma padaria de esquina e morda um croissant que se desfaz como confete comestível. A pirâmide de vidro do Louvre convida você a descer onde a Mona Lisa devolve seu olhar com uma calma atemporal. Passeie pelas bancas de livros do Sena, folheie cartões postais vintage, depois atravesse a Pont Neuf enquanto o pôr do sol dourar os arcobotantes de Notre Dame. À noite, as escadarias de Montmartre ecoam com acordes de acordeão enquanto artistas pintam retratos sob a luz das lâmpadas. Termine a noite em um bistrô à luz de velas, saboreando sopa de cebola enquanto os garçons deslizam como bailarinos. Deixe Paris e ruas comuns em outros lugares parecerão estranhamente sem graça. Se essas vistas fazem seu passaporte coçar,
Clique. Quer mostrar um pouco de amor? Toque em inscrever-se para nunca perder um novo destino e envie este vídeo para seu amigo de viagem favorito. Vamos explorar a Europa juntos. Genebra, Suíça. Genebra é elegante, com uma trilha sonora à beira do lago. No Cais du Mont-Blanc, cisnes deslizam pelo Jet d'Eau, uma fonte que lança água mais alto que um prédio de 15 andares. Passeie pelo relógio de flores, cujas pétalas marcam o tempo, ao lado de boutiques de relógios de luxo que fizeram o nome da cidade brilhar mundialmente. Entre no Museu da Cruz Vermelha para sentir a história humanitária pulsar através de exposições interativas. Depois, atravesse o rio até a Cidade Velha, onde a Catedral de São Pedro esconde um panorama no telhado que vale cada degrau em espiral. Experimente a raclette sedosa em um bistrô mais antigo que alguns países e acompanhe com vinho chasselas local enquanto o Mont Blanc se ruboriza à luz do pôr do sol. À medida que a noite cai, as pontes do Ródano brilham como colares e a reputação da cidade pela paz parece tangível, prova de que refinamento e calor podem compartilhar a mesma margem. Porto, Portugal. Porto agarra-se a penhascos de granito acima do Douro. Seus telhados são colchas de retalhos avermelhados costuradas por séculos de marinheiros e comerciantes. Atravesse a ponte de 2 andares Luís I, projetada por um discípulo de Eiffel, e veja os barcos Rabelo balançarem abaixo, barris de vinho do Porto empilhados como um delicioso tesouro. Na Ribeira, fachadas revestidas de azulejos capturam a luz do rio, enquanto música de acordeão flutua de cafés que servem sanduíches francesinha cobertas de queijo derretido. Faça um tour por uma cave de vinho em Vila Nova de Gaia, inalando carvalho e caramelo antes de saborear um vinho do Porto Tawny que tem gosto de pôr do sol líquido. Suba os 225 degraus da Torre dos Clérigos para ver um horizonte de torres de igrejas e varais de roupa esvoaçando juntos. Quando a noite chega, os locais se reúnem nos degraus de granito, guitarras tocando enquanto o rio reflete nuvens cor-de-rosa. Porto parece feito à mão, cada azulejo, barril e nota colocados com carinho. Santorini, Grécia. Santorini é o que acontece quando um vulcão decide pintar. Aldeias caiadas de branco agarram-se às falésias da caldeira. Cúpulas da cor do céu de verão destacando-se como joias contra a rocha obsidiana. Comece em Oia, ao nascer do sol, quando as ruas estão vazias e a buganvília emoldura as portas como confetes. Saboreie um café grego espesso, enquanto o Egeu brilha centenas de metros abaixo. Mais tarde, desça 300 degraus até uma baía melancólica para saborear polvo grelhado ao lado das ondas. Explore as ruínas da Idade do Bronze de Acrotiri, a prima mediterrânea de Pompeia. Depois, relaxe na Praia Vermelha, onde a areia carmesim conta histórias vulcânicas.
A noite é um evento. Multidões se alinham nas varandas esperando o sol mergulhar no mar e provocar aplausos. Termine com Assírtico, vinho cultivado em solo rico em cinzas, e prove a origem ardente da ilha em cada gole. Santorini é romance cristalizado, sem filtro necessário. Mykonos, Grécia. Mykonos é um ciclone de charme cicládico e eletricidade noturna. A manhã começa com vielas tranquilas em Chora, casas cúbicas brilhando de branco contra persianas de cobalto. Capture os icônicos moinhos de vento que vigiam acima da pequena Veneza, onde as ondas turquesa batem nas estacas dos cafés. Ao meio-dia, a Praia do Paraíso faz jus ao seu nome. Areia dourada, batidas de DJ e água tão clara que parece digitalmente aprimorada. Escape da festa para o mosteiro do século XVI de Anumera, incenso se enrolando ao lado de fontes de mármore. Ao pôr do sol, volte para a pequena Veneza. Varandas se enchem de viajantes, segurando coquetéis enquanto o céu muda de manga para lavanda. A noite cai e tudo se transforma. Clubes pulsando até o amanhecer. DJs internacionais transformando ruas de pedra em pistas de dança ao ar livre. Quer você busque capelas tranquilas ou noites neon, Mykonos oferece ambos em deslumbrante Technicolor. Paros, Grécia. Paros é a prima descontraída das Cíclades, um lugar onde o tempo anda em vez de correr. Comece em Naoussa, uma vila de pescadores em torno de um porto cheio de barcos de casco azul e redes desbotadas pelo sol. Peça sardinhas grelhadas polvilhadas com sal marinho, depois passeie por vielas pavimentadas com mosaicos caiados que brilham sob o sol do meio-dia. Pegue um ônibus para a praia de Colimbítoris, onde rochas de granito foram erodidas em esculturas alienígenas e enseadas rasas brilham em azul turquesa. No interior, a Vila Lefkis oferece sombra fresca de pinheiros e um caminho bizantino de 1000 anos, perfeito para uma caminhada preguiçosa entre orégano e oliveiras. Kitesurfistas perseguem os ventos Meltemi em Paunda, enquanto oleiros em Marpissa moldam argila da cor do pó da ilha. As noites terminam com rosé em uma taverna à beira-mar, cigarras cantando ao fundo. Paros prova que o paraíso pode sussurrar tão poderosamente quanto grita. Copenhague, Dinamarca. Copenhague é o frescor escandinavo servido com o calor do rig. Pedale ao longo dos caminhos à beira do porto. Bicicletas superam carros, até que as casas coloridas de Nyhavn apareçam como blocos de Lego refletidos na água do canal. Pegue um com canela e assista aos navios altos rangendo ao lado do vidro moderno da Casa de Ópera. Ao meio-dia, Freetown Christiania oferece murais psicodélicos e cafés onde espíritos livres trocam arte. Atravesse para os antigos estaleiros de Refshalewen. Jante dentro de contêineres reciclados no Raffen Street Food Market. Sabores globais levados pelas brisas do Báltico.
Amantes do design veneram o centro de arquitetura dinamarquesa e depois passeiam por boutiques onde cadeiras são esculturas nas quais você pode realmente se sentar. A noite traz os jardins de Tivoli iluminados com luzes de fadas, montanhas russas passando rapidamente por canteiros de rosas plantados em 1843. Peça Smørrebrød coberto com arenque em conserva e endro, brinde com cerveja artesanal e sinta a receita de Copenhague, inovação temperada com tradição acolhedora. Valletta, Malta. Valletta pode ser a menor capital da Europa, mas explode com bravura barroca. Construída pelos Cavaleiros de São João após um cerco do século XVI, sua grade de ruas de calcário dourado como mel desce em direção a portos safira guardados por bastiões com canhões. Entre na Co-Catedral de São João, simples por fora, mas por dentro, um tumulto de túmulos de mármore e pinceladas de Caravaggio que vibram com o drama do chiaroscuro. Passeie por varandas carmesim até os jardins Upper Barraca, onde o canhão cerimonial do meio-dia ressoa pelo Grand Harbour como um trovão histórico. Pegue o barco para Vitoriosa para ver fortalezas e cafés tranquilos à beira do cais, servindo pastise, pastéis folhados com ricota. Quando o pôr do sol aquece as paredes de arenito, bares nos telhados servem vinho maltês cultivado em solo rico em rochas. Sinos de igreja e gaivotas trocam canções no alto. Valletta prova que o tamanho não significa nada quando a história e o coração se destacam. Costa Jurássica, Reino Unido. A costa jurássica da Inglaterra é uma lição de geologia de 95 milhas, escrita em penhascos listrados como um bolo de camadas antigo. Comece em Durdledor, um arco de calcário emoldurando mares turquesa tão perfeitamente quanto um cartão postal. Caminhe pelo caminho da costa sudoeste, sentindo o cheiro de tojo e sal, enquanto cotovias voam em círculos acima. Em Lyme Regis, pegue um martelo e casse fósseis de amonite, vestígios de criaturas mais antigas que a imaginação. Depois, aqueça-se com uma sopa de caranguejo no muro do porto. Em Charmouth, guias ajudam você a desenterrar vértebras de ictiossauro escondidas no xisto. Mais a leste, Old Harry Rocks ficam de sentinela 3 torres de giz deslumbrantes contra as ondas azul marinho. O pôr do sol pinta os penhascos de pêssego enquanto o Canal da Mancha sussurra abaixo. Se caminhar aqui é atravessar milênios, cada passo ligando o colecionador de conchas de hoje aos dinossauros que um dia nadaram nestas mesmas águas. Atenas, Grécia. Atenas veste sua história como uma jaqueta bem amada, desgastada, mas eternamente estilosa. A Acrópole coroa a cidade, colunas de mármore brilhando como mel ao amanhecer, enquanto os andaimes do Partenon sussurram restauração contínua. Desça para o emaranhado de cafés de placa, onde as cordas de Bolzouk se misturam com o tilintar dos copos de ouzo. No mercado de pulgas de Monastirac, discos de vinil vintage compartilham espaço com ícones bizantinos e tênis falsificados, provando que o comércio nunca dorme aqui.
Entre no Museu da Acrópole com pisos de vidro revelando escavações sob seus pés. Com fome? Gyros com tzatziki custa menos que um bilhete de metrô e tem gosto de confete culinário. O pôr do sol do Monte Licabeto banha os telhados em ouro rosa e a noite traz cinema ao ar livre sob estrelas mais antigas que o mito. Atenas prova que ruínas podem pulsar com vida e que sonhos futuros crescem melhor em solo antigo. Lapônia, Finlândia. A Lapônia é o inverno destilado em pureza. Voe para Rovaniemi, a cidade natal oficial do Papai Noel, onde os engarrafamentos de renas superam os de carros. Calce raquetes de neve e caminhe por florestas silenciosas, ramos de pinheiro curvados pelo pó branco como açúcar. Durante o dia, cães de trenó puxam você por lagos congelados a uma velocidade emocionante, seu hálito formando halos no ar abaixo de zero. Quando a escuridão retorna, olhe para cima. As luzes do norte ondulam em verde e violeta, cobrindo o céu como seda cósmica. Aqueça os dedos em uma sauna à beira do lago, depois mergulhe na neve, batismo finlandês de coragem. Visite uma família Sami para ouvir o canto Joik ecoar pela tundra e provar geleia de amora silvestre em pão achatado quente. O verão vira o roteiro com o sol da meia-noite, mas o inverno da Lapônia permanece inesquecível, um lembrete de que o frio pode embalar a maravilha mais quente. Estocolmo, Suécia. Estocolmo flutua sobre 14 ilhas unidas por pontes graciosas, uma cidade onde ruas medievais encontram futuros tecnológicos nórdicos. Em Gamla stan, fachadas ocres e canela se aglomeram em paralelepípedos polidos por 8 séculos de passos. Os guardas do Palácio Real protegem as joias da coroa, mas a praça Stortorget, nas proximidades, esconde cafés aconchegantes que exalam o aroma de cardamomo no ar gelado. Pegue uma balsa para Djurgården, visite o Museu Vasa com seu navio de guerra do século XVII ressuscitado do lodo, cada leão esculpido ainda rosnando com orgulho. A arte moderna encanta no Fotografisca, com suas janelas emoldurando pores do sol no porto que duram para sempre no verão. Dica local, peça um fika, café com pão de canela e sinta o estresse se dissolver como açúcar. As noites brilham com postes de luz ecológicos e a água do Báltico bate nos cais onde caiaquistas deslizam sob céus em tons pastel. Estocolmo prova que inovação e tranquilidade podem compartilhar o mesmo arquipélago. Bruges, Bélgica. Bruges é uma cápsula do tempo com aroma de chocolate. Seus canais se enrolam como fitas de seda ao redor de casas com frontões. Suba os 366 degraus do campanário. Sinos tocam acima enquanto cisnes remam abaixo, espelhando arcos góticos. A Praça do Mercado explode em cores, carruagens puxadas por cavalos, barracas de waffles e bandeiras tremulando contra fachadas medievais. Entre em uma loja de rendas, onde artesãos tecem padrões delicados como geada. Depois experimente trufas recheadas com ganache infundido com cerveja.
No Rosenheim, o crepúsculo transforma as paredes de tijolos em ouro polido e os obturadores das câmeras clicam em maravilha sincronizada. Termine o dia com uma cerveja tripla em um pub de adega iluminado por velas, vigas centenárias perfumadas por lúpulo. Bruges não apressa os visitantes. Ela os atrai para um prazer lento, como chocolate derretendo na língua. Gante, Bélgica. Gante mistura a energia estudantil com o charme medieval. 3 torres imponentes, São Nicolau, o Campanário e São Bavo, formam um horizonte de pedra que guia os viajantes ao longo do rio Ley. Entre na Catedral de São Bavo para ver a adoração do Cordeiro Místico de Van Eyck, uma pintura tão vívida que parece retroiluminada. Do lado de fora, a arte de rua ilumina os becos. Procure a Rua do Grafite de 500 metros, um caleidoscópio que muda diariamente. Faça um passeio de barco passando pelos salões das guildas, cujos frontões escalonados outrora ostentavam sua riqueza. Agora, eles simplesmente encantam. À noite, o castelo de Gravenstein brilha em âmbar e os cafés servem cerveja com infusão de Cuberdon espumosa. Morda frites crocantes com molho andaluze e deixe os sinos das igrejas acompanharem seu passeio pelo rio. Gante prova que você pode ser antiga e progressista, erudita e punk rock. Tudo antes de dormir. Sevilha, Espanha. Sevilha é a paixão encarnada, seu pulsar medido no sapateado do flamenco e no aroma de flor de laranjeira. Comece na Plaza de Espanha, um semicírculo de pontes azulejadas e torres palacianas refletindo em um fosso onde barcos a remo deslizam preguiçosamente. Perca-se nos palácios mudéjares do Alcázar. Pavões passeiam por jardins perfumados por jasmim e tetos brilham como estrelas marroquinas. No bairro Santa Cruz, pátios escondem-se atrás de portas de madeira. Espreite para ver mosaicos e fontes borbulhantes. O calor da tarde pede sombra sob o Metropol Parasol, um cogumelo futurista tecendo madeira pelo horizonte. A noite acende os bares de tapas de Triana. Peça gambas ao agilho a chiar e saboreie xerez enquanto acordes de guitarra provocam bulerias improvisadas. Quando o salto de um dançarino toca sua alma, você entenderá o segredo de Sevilha. Emoção é a arquitetura que você pode ouvir e saborear. Granada, Espanha. Granada equilibra-se na borda da Serra Nevada. As paredes vermelhas da Alhambra chovem sobre as ruelas caiadas de Albaicín. Garanta a entrada à noite e veja os pátios do palácio brilharem sob arcos iluminados pela lua, enquanto as fontes murmuram poesia nas ridas. Durante o dia, perca-se no labirinto de Albaicín. Cada curva em subida enquadra a Alhambra entre varais de roupa e ciprestes. Pare para uma salada com sementes de romã. Granada significa romã, afinal. E tapas de cortesia que chegam com cada pedido de bebida. Suba até o mirador de San Nicolás para o pôr do sol. Notas de guitarra flutuam e a fortaleza cora enquanto os picos nevados capturam a última luz.
Na frescura da madrugada, entre em um show de flamenco em uma caverna em Sacromonte, onde os saltos batem na pedra e as vozes tremem com o duende de séculos. Granada sussurra que o paraíso pode ser feito à mão, pátio por pátio. Córdoba, Espanha. A mesquita de Córdoba é uma floresta de pedra, 856 arcos listrados como doces se estendendo em direção ao infinito, luz de lanterna dançando sobre pisos de mármore. Dentro desta antiga mesquita, uma catedral renascentista se ergue como um andaime surpresa, prova de que a história pode se sobrepor sem apagar. Do lado de fora, ruas de paredes caiadas explodem com gerânios durante o Festival de Pátios de Maio. Cada porta se torna uma tela viva de flores. Passeie pela ponte romana na hora dourada, o rio Guadalquivir suave sob as muralhas mouriscas. Peça salmorejo, uma sopa fria e espessa de tomate coberta com jamon e ovo. Depois perca-se no labirinto do bairro judeu para encontrar a pequena sinagoga do século XIV, uma das últimas da Espanha. A noite cai, o flamenco ecoa das tabernas enquanto o aroma das laranjeiras paira como fantasmas amigáveis. Córdoba mostra que o cruzamento de culturas pode florescer em uma beleza atemporal. Maiorca, Espanha. Maiorca é uma ilha de esplêndidas contradições. Em Palma, a Catedral Gótica, a ala sul, reflete a luz do sol na água do mar. Mais alta que muitos arranha-céus, mas leve como renda. Dirija para o norte até Serra de Tramontana, estradas sinuosas passam por vilarejos de pedra onde o tempo esqueceu de passar. Caminhe até o desfiladeiro Torrent de Pare, com paredes de calcário que se erguem como bancos de catedral esculpidos pela natureza. Recompense-se com uma ensaimada polvilhada com nuvem de açúcar. Na costa leste, mergulhe em Calo de Moro, uma enseada tão clara que parece digitalmente aprimorada. Vinhedos no interior produzem vinhos brancos, Malvasia frescos, que você saboreará sob flores de amendoeira. Ao anoitecer, junte-se aos locais no calçadão para o passeio, observando iates balançarem enquanto churros fritam ao lado. Maiorca prova que uma ilha pode abrigar catedrais, penhascos e praias de cor de coco em perfeita harmonia. Ibiza, Espanha. A reputação de Ibiza é vibrante, mas sua alma medita. O nascer do sol vê iogues saudando o sol nas areias tranquilas de Santa Eulália, enquanto pescadores consertam redes inalteradas há séculos. À tarde, Esvedra, monólito mítico de calcário, ergue-se ao largo como uma esfinge de pedra implorando por passeios de barco e lendas. Em Daut Vila, muralhas renascentistas cercam vielas brancas, lojas de artesanato e bares de tapas que sussurram uma história mais antiga que a discoteca.
Quando o crepúsculo cai, o Café Del Mar toca batidas chill out, sincronizadas com o sol desaparecendo no horizonte. A noite libera superclubes onde lasers pintam tetos até o amanhecer, DJs globais transformando o baixo em batida coletiva. No entanto, dirija 10 minutos e você está em colinas perfumadas de pinho, estrelas desobstruídas. Ibiza ensina equilíbrio. Festeje intensamente, respire profundamente, repita. Menorca, Espanha. Menorca é as Baleares no mudo, trilha sonora trocada por canto de pássaros e sussurro das ondas. O profundo porto natural de Mahón te recebe com varandas georgianas e mercados vendendo salsicha assada, ainda quente da defumadora. Dirija até Cala Macarela, água turquesa cercada por falésias brancas cobertas por cortinas de pinheiros. Caminhe pelo Caminho de Cavalos, um caminho costeiro outrora patrulhado por soldados a cavalo, agora guiando caminhantes por navetas de pedra da Idade do Bronze e enseadas secretas. Em Ciutadella, praças iluminadas por velas recebem serenatas de guitarra noturnas, ao lado de palácios de arenito. Peça gin tônica misturado com o gin local Choriguer destilado de bagas de zimbro, o legado britânico de Menorca em um copo. À medida que o sol se derrete atrás dos barcos de pontão, você percebe que a tranquilidade aqui não é comercializada, é simplesmente o que resta quando o caos é convidado a tirar férias. Formentera, Espanha. Formentera parece o último sussurro do Mediterrâneo, pequena, serena, inesquecível. Chegue de ferry de Ibiza, scooters zumbem por estradas empoeiradas ladeadas por muros de pedra e figueiras da Índia. Na praia de Cesiletes, a água muda de topázio para azul bebê tão gradualmente que se assemelha ao Photoshop na vida real. Mergulhe entre prados de ervas marinhas que filtram a clareza da ilha como lentes naturais. Pare no farol de Faro de la Mola, onde Jules Verne imaginou marinheiros lançando-se à lua. Penhascos caem vertiginosamente em um safira sem fim. Almoço significa lula à la plancha sob o teto de palha de um xiringuito. Dedos dos pés enterrados na areia macia como açúcar. O pôr do sol em Cala Saona pinta as falésias vermelhas de dourado, enquanto percussionistas tocam ritmos que ecoam muito depois que a luz desaparece. Formentera lembra aos viajantes que, às vezes, menos ilha equivale a mais paraíso. Kotor, Montenegro. A Baía de Kotor se curva no Adriático como uma garra de safira, com montanhas mergulhando tão abruptamente que parecem guardar segredos. Dentro das muralhas, as ruas labirínticas de Kotor não seguem nenhum mapa. Gatos descansam sobre pedras romanas, e cada esquina revela igrejas barrocas ou palácios venezianos. Suba 1.350 degraus da fortaleza, zigue-zagueando pelo penhasco. Cada pausa suada oferece uma vista mais ampla das águas semelhantes a fiordes e dos telhados de terracota empilhados como peças de quebra-cabeça. De volta à cidade, experimente o presunto Njegushki Persudi e o vinho local Vranak em uma conoba escondida sob a pedra abobadada.
Ao anoitecer, iates e barcos de pesca compartilham águas espelhadas, enquanto sinos de igreja ecoam nas montanhas. KOTOR prova que cenários épicos e charme íntimo podem compartilhar o mesmo código postal. Cinque Terre, Itália. Cinque Terre alinha 5 vilas em tons pastel ao longo de penhascos como joias em um colar. Caminhe pelo Sentiero Azzurro, com o aroma de limão misturando-se com a brisa do mar, enquanto você vagueia dos becos verticais de Rio Maggiore até a enseada arenosa de Monterosso. Em Manarola, vinhedos pendem sobre rochas do porto, onde adolescentes se lançam em profundezas turquesa. Peça trofia ao pesto enrolado ao lado de redes de pesca em Vernazza. Depois, chegue a Corniglia por 382 degraus, recompensado com gelato panorâmico. Os trens atravessam túneis nas rochas, balsas deslizam abaixo, mas a vida na vila permanece lenta. A roupa balança, sinos da igreja marcam a sesta e o pôr do sol pinta as paredes de Damasco. Fique durante a noite, veja os excursionistas partirem e você ouvirá as ondas aplaudirem o silêncio. Cinque Terre mostra que simplicidade, paisagem e frutos do mar podem criar a perfeição. Florença, Itália. Florença é o Renascimento preservado em âmbar. A cúpula de Brunelleschi coroa Santa Maria del Fiore, suas telhas de terracota brilhando ao amanhecer como brasas. Dentro do Uffizi, a Vênus de Botticelli emerge da espuma. Enquanto do lado de fora, as pontes sobre o Arno refletem a hora dourada em um impressionismo ondulante. Atravesse a Ponte Vecchio, onde joalheiros negociam brilhos acima da água, que já foi ladeada por açougueiros. Suba a colina do Piazzale Michelangelo para um panorama ao pôr do sol, cúpula, torres e campanários costurados pela luz toscana. Jantar significa bisteca alla fiorentina selada mal passada, Chianti respirando em copos grossos. Após o anoitecer, estudantes tocam violão em degraus de pedra e gelaterias servem pistaches tão cremosos que reescrevem a sobremesa. Florença convence os visitantes de que a arte não está trancada em museus. Ela se espalha pelas ruas, entra nas cozinhas e vai direto para a sua memória. Pisa, Itália. A torre inclinada de Pisa inclina-se pelo mesmo motivo que nos visita, a beleza imperfeita cativa. Entre na Piazza dei Miracoli, catedral, batistério e torre brilhando em mármore branco contra a grama esmeralda. Participe da tradição divertida de fotos, mas também suba 294 degraus em espiral, onde os corredores inclinados parecem um sonho. No topo, sinos que outrora marcaram o tempo dos experimentos de Galileu emolduram um panorama de telhados de terracota e montanhas distantes. Passeie até as margens mais tranquilas do rio Arno, onde palácios em tons pastel se refletem como aquarelas. Experimente cecina, uma flatbread de grão de bico crocante em fornos a lenha. Depois, explore o bairro universitário fervilhando de estudantes em bicicletas.
À medida que o crepúsculo cai, o brilho sutil das torres lembra que falhas podem se tornar ícones e que a gravidade às vezes se curva ao encanto. Lucca, Itália. Lucca é a joia murada da Toscana. Suas muralhas renascentistas são agora um passeio arborizado para bicicletas, circulando telhados de terracota como um bulevar aéreo. Dentro, ruas estreitas levam à Piazza dell'Anfiteatro, uma praça oval nascida de lutas de gladiadores romanos, agora repleta de tratorias que perfumam o ar com massa de trufas. Suba na Torre Ghinigi, coroada por antigos carvalhos que oferecem sombra frondosa e uma vista aérea das torres das igrejas que se erguem como notas musicais. Na Catedral de San Martino, telas de Tintoretto brilham sob velas tremeluzentes, enquanto a casa de infância de Puccini ressoa com trechos de ópera. Alugue uma bicicleta vintage e circule pelas muralhas ao pôr do sol. A luz rosa filtra-se através das folhas de castanheiro e os sinos tocam as vésperas. Lucca sussurra em vez de gritar, convidando os viajantes a desacelerar, respirar fundo e pedalar pela história viva. Obrigado por viajar pela Europa comigo hoje. Juntos traçamos fiordes vikings, passeamos por piaças banhadas de sol e ficamos em catedrais góticas. 50 destinos, cada um cartão postal ganhando vida. E isso é apenas a superfície. O continente esconde milhares de outras vielas, mercados e trilhas de montanha esperando por seus passos. Sentindo-se inspirado, escolha um lugar, faça as malas de forma leve e prove sua história por si mesmo. Talvez tapas sob as lanternas de Sevilha ou chocolate quente ao lado dos canais de Bruges. A aventura começa no momento em que você decide sair de casa. Revelação do quiz. O relógio astronômico em funcionamento mais antigo da Europa marca o tempo orgulhosamente na Praça da Cidade Velha de Praga. Acertou? Deixe sua pontuação nos comentários. Se este tour despertou sua vontade de viajar, dê um like, inscreva-se e ative o sino para nunca perder nossa próxima expedição. Compartilhe abaixo o seu imperdível europeu. Sua sugestão pode aparecer em um episódio futuro. Boa viagem e nos vemos na estrada.